Martinho Germano da Silva, ex-padre, oficialmente candidata amba presidente da Repubblica, periodo tinan rihun rua ronoloresin rua, to tinan rihun rua ronoloresin hitu. Terça-feira, loron sanoloresin walu, fulan janeiro, tinan rihun rua ronoloresin rua, Martinho Germano da Silva Gusmão, ex-padre, declara an nudar cidadão Timor-Leste, candidata an hodi compete pa posição presidente da República, li husi eleição presidencial nebe se realiza e a loron sanoloresin sia, fulan março, tinan rihun rua ronoloresin rua. Ia conferência durante âmbito declara candidatura ne Martinho Gusmão declara candidata an nudar candidato inclusão no retan suporta mos husi partido PUDD no Vaticano atu uja talento nebe ia hori servi cidadão no desenvolve nação. Ao Martinho Germano da Silva Gusmão, nudar cidadão originário Timor-Leste nil, ohim declara oficialmente, no publicamente, mudar candidato com caráter inclusão, deve ser algo compromisso no consenso político com entidade de forma da eleição presidente da República período de 2022-2027. E aqui na rua Nudo Recintolo, em altar, algum bebê. Pode Cristo, com Cristo e a Cristo, e Tahari Amon Roma, correm de Inimelet, ao declara, pode povo, o povo e a povo, e da Manan. Ao mais mudar candidato de inclusão, e ao fiar cata com expressão e também, ao fiar mesmo em Guadalé, ao Rabete Bebê, e a cata Vox Populi, Vox Dei, povo Melia, Roma dele. Põe ao tema de Ancata Kita, ao se ralo, momento de meia, tu declara de Ancata Kau, candidato de inclusão, de ralo compromisso no consenso político. Tansama Kau declara mudar candidato Ida, o caráter inclusão. Nihu Tuhatene de Ancata Kau, durante ne, laia partu. Ao Mores mudar cidadão bai-bai, mas que não é o que se arteja, ao mos laos de Ancata Kema independente. Medune, o posição mudar candidato povo minha, ao Pierre Gantac, ao mai em nome de povo. Timoruang nebe mos academista nebe reconhece durante tina ruanulu resentolu Hamrik i altar rona bebek no Kristu iha Kristu, hahi aman maroma. Ohin loron deklara hodi povu, ho povu no iha povu atu kandidata an ba presiden de Republika. Nia fiar metin kata povu nia liang mak maroma nia liang. Nune hanesang kandidatu inklusaun hal kompromisu ba povu atu servisu povu iha futuru. Reportazen Ana Rosare, Televisaun Timor Post.